Eu já fiz um vídeo dessa plataforma, só que por conta de alguns comentários eu decidi fazer um vídeo número 2. Assim como já fiz vários vídeos da Bifunde, da Zimmer, enfim, as pessoas pedem para eu continuar falando dessas plataformas. Mas o que me chamou mais atenção é que o dono dessa plataforma, dessa empresa, comentou no vídeo que eu fiz sobre ela e eu já vou compartilhar com vocês. Para você que não me conhece, eu sou o Ricardo Brandão e seja muito bem-vindo a mais um vídeo nesse canal. Gosta desse tipo de vídeo? Já deixa o seu like, já se inscreve, ativa o sininho, tem vídeo de segunda a sexta meio-dia e 15 manda para mais pessoas e agora vamos analisar esse comentário e obviamente falar um pouco mais dessa plataforma muito bem por conta desse comentário aqui ó que vocês estão vendo aqui na tela eu decidi fazer um vídeo dois para falar um pouco mais da TMA essa pessoa aqui ó é se diz dono da empresa TMA é o senhor TMA Charles Anderson pelo contexto total dá para ver que é um senhor de idade então eu vou manter aqui o respeito até porque ele tem uma certa Dificuldade para mandar um comentário e também ele me usou um termo prego. Quem é que usa prego em 2024? Mas enfim, eu vou entrar nesse perfil aqui porque se ele teve a liberdade de vir aqui e falar assim comigo, nada mais justo de conhecer o perfil dele e a empresa dele TMA, né? Vamos lá. Muito bem, estamos aqui no perfil, obviamente, né? Só tem um vídeo falando da TMA, mas assim, TMA, ele tem dois inscritos, ele tem 40 visualizações nesse vídeo. Eu já deixei meu dislike, obviamente né não sou obrigado a concordar com o prego que é esse aqui. Opa desculpa é eu já vi que é um senhor de idade e ele publica vídeos tendo aqui na descrição YouTube Kids rapaz é, é meu senhor ou indivíduo isso aqui é um problema seríssimo tá você colocar Pirâmide financeira na, na aba YouTube Kids. Você precisa revisar aí a sua empresa, tá? Você tá com um sério problema. Você colocou no comentário aqui, ó. A minha empresa vai durar muito mais que o seu canal. Disso eu tenho certeza. Passar bem as portas está abertas. Além de analfabeto, você correu um, um, um grande risco em colocar esse tipo de, co de, de conteúdo numa aba que é feita para criança, tá? Você precisa prestar atenção no conteúdo que você coloca aqui no YouTube. Até porque fica bem claro que nós estamos falando aqui de uma pirâmide financeira. Mas o senhor que já se intitula dono dessa empresa, eu acho bom o senhor revisar. Um sei lá, pedir pra sua equipe dar uma, uma revisada aí no que você tá postando, porque é complicado né, ó, é, é, Rick Brandão sim, empresa otário TMA, The Marketing Army 1992, pesquisa aí seu prego, esse prego cara, não, não, não tá, não tá batendo aqui, faz muito tempo, eu acho que sei lá 20, 30 anos que eu não escuto esse termo, pesquisa aí seu prego. Enfim, acho bom você dar uma revisada no conteúdo que você está colocando aí e, sendo o dono da empresa, você precisa dobrar ainda mais a forma como você fala com as pessoas e publica o seu golpe na internet, tá? Enfim, fica uma dica aí para mim, para o senhor tomar cuidado com o que o senhor faz por aí, porque, obviamente, se o senhor falar bem da empresa, o senhor tem que alavancar a empresa. Agora, se o senhor fala qualquer besteira em qual Lugar de qualquer jeito, você vai colocar a sua empresa lá no buraco, tá certo? Enfim, só para complementar, é, o meu canal já tem sete anos aqui, tá? Essa pirâmide financeira já tinha que contar com esse prazo aí para ser um pouquinho maior que o meu canal, e a gente sabe que isso aqui tem prazo de validade e por mais que. Talvez, eu não sei, ela esteja pagando, ela esteja mudando a vida de muitas pessoas, ela não vai durar esse tempo. A gente sabe muito bem disso e o senhor também sabe muito bem, tá? Mas enfim, vamos lá para a plataforma que o meu recado para o senhor Charles Anderson, responsável pela empresa TMA, já foi dado. Passar bem. Bom, gente, temos aqui é, o início, né? a tela inicial dessa TMA. Se você entra aqui e de cara vê esse layout. É, essa maneira aqui, como existe essa renda extra, e você não identifica que é uma pirâmide financeira, de duas, uma. Ou você tá chegando agora nesse tipo de investimento, ou você é, quer passar o golpe para frente, então você dá a cara a tapa mesmo e tá tudo certo. Até porque você tem que defender o seu bolso. E tá tudo bem, né? Eu não vou aqui criticar a forma como você vê isso aqui. A questão é. É uma pirâmide, goste você ou não. Ah, mas eu mudei a minha vida, eu tô ganhando muita grana nela. Ok, a questão aqui não é se ela está pagando ou não, a questão é, essa aqui é uma pirâmide. E ponto final. Você pode discordar, você pode rasgar a cueca aqui no meu comentário, pode falar besteira, pode ser analfabeto, pode usar o termo que você quiser. Ela vai continuar sendo uma pirâmide, tá? E você não vai conseguir me provar o contrário. Bom, temos aqui a nossa maravilhosa TMA. Eu queria só ver uma coisa, deixa eu pegar esse link aqui. Eu não sei se eu vou conseguir, né? Site confiável. Vamos colocar o link dela aqui. Verificar site. Tá, resultado. Tem aqui, estranho, esse site não apareceu nas buscas do Google. Tempo de registro, 7 meses. Cuidado, esse site é relativamente novo. Categoria do domínio popular. Beleza. Essas aqui são as seguranças que a maioria delas tem e tá tudo bem. Mas aqui tá 7 meses. O senhor Charles falou aqui, ó. TMA The Market Arm 92. Ah, peraí, eu já sei. Eu já sei. É, é. Desculpe aqui o meu erro, mas provavelmente isso aqui tá sendo igual a Bifunde, né? Porque a Bifunde as pessoas falam que ela já tenha há anos em outros países, em outro país, ou sei lá onde, menos aqui no Brasil, e aí ela decidiu expandir e trouxe aqui para o nosso país. E aí o nosso país tem lá as suas regulamentações, as suas exigências, né? E aí ela demora um pouco mais para registrar e por isso não tá contando o tempo real de existência dela. Eu acho que é isso, tá? Se foi isso, o senhor Charles Anderson, me desculpe, realmente a plataforma deve ter isso, deve existir desde. 92, e aí, sem dúvida, ela é muito mais velha que o meu canal, né? E eu tenho que respeitar pelo tempo que ela existe. E obviamente, se já tem um tempo desse, desse que ela existe, ela vai durar muito mais, né? Então, desculpe aqui a minha ignorância em falar da sua empresa TMA. Mas enfim, gente, brincadeiras à parte, tá? Qual que é o intuito desse vídeo aqui? Eu só decidi fazer esse vídeo porque eu, eu quase nem sempre respondo comentário dessas pessoas que vêm aqui é, é defender. É esse tipo de plataforma, uma coisa que tem que ficar bem claro: tá, eu não tô aqui para querer prejudicar o ganho de ninguém, mas não dá para você vir defender uma coisa que não dá para defender. Você ganha dinheiro, você teve sorte, você entrou cedo, você tá bem, ok, tá, mas não dá para você mudar o fato de que isso é uma pirâmide financeira, de que isso não é legal. Então, assim, quando eu faço vídeo. Para alertar vocês, é para bater de frente com essa galera que vem falar que isso aqui é legal, é um investimento confiável. Então, assim, eu vou continuar fazendo. Na maioria, os comentários que fazem aqui, eu não respondo, eu apago, tá? Não vem você falar, ah, mas o pau que dá em Chico dá em Francisco. Não, não é assim. Você pode duvidar e pode argumentar aquilo que eu tô falando, mas que seja em cima da verdade. A partir do momento que você coloca aqui no meu comentário mentira, eu vou apagar. Porque você não tá querendo argumentar comigo, você tá querendo enganar as pessoas. E não vai colocar aqui no meu comentário. Então eu vou tirar, né? Então que fique bem claro, tá? Você quer falar, você tem os seus motivos para acreditar na TMA, na Bifund, na Zime, seja a pirâmide que for. É um direito seu acreditar, é um direito seu definir para onde que vai o seu dinheiro e tá tudo bem. Mas aqui no meu espaço, a gente vai argumentar em cima da realidade. Se você quiser falar mentira, você vai ter que usar outro canal. Você pode ir nesse canal aqui, ó. Esse é o canal do senhor Charles Anderson, né? É Charles Anderson o nome dele, né? Acho que é isso mesmo. Charles Anderson. Vem aqui nesse canal, ó, e segue essa pessoa que tá falando muito bem da plataforma, da empresa dele, onde ele coloca esse tipo de golpe num, num, num tema ou num espaço onde é feito para ser conteúdo de criança. Né? então é isso que ele faz o dono da, da, da TMA ele coloca vídeos aonde tem que ser colocado vídeos de criança esse golpe essa pirâmide financeira tá sendo vista e é, é recomendada aonde tem vídeos para criança é basicamente isso tá se, se esse perfil aqui que veio no meu comentário falar essa baboseira toda ainda me chamar de prego se você confia nele mais do que eu tá tudo bem é um direito seu. Mas você não tem argumento para vir aqui colocar nos comentários e duvidar daquilo que eu tô falando, se você se basear nessa realidade aqui, tá? Na, na, na TMA Charles Anderson, beleza? Então é isso, gente. É só para deixar bem claro: de acordo com o senhor Charles Anderson, essa plataforma ainda continua pagando, tá? É, se você tem dúvida aí é só você lá pedir para ele o, o link e aí você vai conseguir participar dessa plataforma aí que já tem muitos anos e vai durar ainda muitos mais de acordo com a informação desse senhor aí tá certo eu vou ficando por aqui um forte abraço e até o próximo vídeo fui